Apesar do amor pelo tricolor, Luiz Gustavo viveu um palmeirense em um dos seus trabalhos mais famosos no cinema, na comédia romântica O Casamento de Romeu e Julieta. Ele viveu Alfredo Baracht, um cartola do Alviverde que tem uma filha chamada Julieta, vivida por Luana Piovani. Ele, que não aceita que a filha se relacione com alguém que não seja palmeirense, acaba vendo Julieta se apaixonando por Romeu, interpretado por Marco Rica. Corintiano roxo e que faz o que é preciso para manter o relacionamento.